ano que é, Arnaldo? 2003. 2003. A tua pode filmar você e a moto ou só a moto? Não, filme só a moto. Só a moto, não gosto não também da parte. Mas seu nome é? É só a voz, Adaildo. Adaildo. Adaildo, tu é de onde, Adaildo? Catimbau. Catimbau. Essa daqui, ela é em dia de pagar ou em dia o documento? Tem só o 2024 para pagar. Ah, só o 2024. Tava em dia o ano passado. Tava. E fica até fevereiro, se eu não me engano, né? Até fevereiro, até dia 20. Aí tá pedindo quanto nela? 5.800. 5.800. Tá bonito a moto, viu? 2003, ó, 5.800 reais, gente. Tá vendo aí? Se a pessoa deixar, pra quem não sabe, eu não vou filmar a placa toda não, porque tem gente que não